out. Cut off from one another. We want you to help us bring the world together. Sam, would you mind if I join you? Humor him. His knowledge and experience will probably come in handy down the road. Yes. Really, Sam? Your buttocks? What about shotgun? I prefer the driver's seat. Sam, do you read me? You'll first need to access the Mexico side plate gate terminal. After we've confirmed network coverage, we can take the DHV Magellan. O novo trailer do Death Stranding 2, ele é essencialmente uma grande expansão do primeiro Death Stranding e do Death Stranding Director's Cut, controlando ali o Sam Porter Bridges numa expansão aí que vai além da América, que o Sam conecta durante o primeiro jogo. A gente tem justamente a busca pela filha dele, que é a Lou, e a questão da praia, que é o que conecta todos os espíritos vivos e mortos em Death Stranding. Death Stranding é uma grande aposta do Hideo Kojima na plataforma PlayStation, agora que ele vai fazer o filme também a respeito de Death Stranding, e também o OD, que é o projeto dele com a Microsoft. Assim, cada vez mais ele vai transcendendo os limites entre cinema e videogames. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista, editor aqui do Drops de Jogos. Esse é um vídeo para você entender o que rolou no State of Play desse dia 31 de janeiro de 2024. Vida longa e próspera, gente. Até mais. Tchau, tchau.